Na área de apoio deficiente, né, eu fico intrigado, a ausência de projetos para o idoso, para o deficiente auditivo. Há um mundo nessa área, a população cresce, né, e a gente não vê muita coisa. O que que você... Existe algo aqui sendo discutido, desenvolvido nessa área? Eu diria que no momento não, mas tem, eu diria assim, uma pequena semente já lançada. Uma delas está surgindo dentro do núcleo de inovação tecnológica que nós estamos criando aqui, e a gente tem discutido com algumas pessoas, e uma das ideias que surgiu procurar divulgar o chamado desenho universal. Dentro do desenho universal, a questão da acessibilidade, da mobilidade das pessoas nas mais variadas condições e nas mais variadas faixas etárias, ele deve ser contemplado. Eu tenho observado que isso tem sido pouco tratado dentro da engenharia. Então é um primeiro ponto aí que a gente pretende trabalhar. Outro ponto diz respeito a um trabalho de levantamento que nós pretendemos fazer sobre soluções inovadoras. Então nós queremos fazer alguns cadernos temáticos sobre soluções inovadoras de engenharia, passíveis de patenteamento, de registro, como em inovação ou como modelo de utilidade. E a questão da acessibilidade nós pretendemos contemplar também dentro desse conjunto aí de levantamento.